Simu. Senhoras e senhores, tenham a gentileza de remover os carros estacionados na rua em frente ao estádio. Substituição no time do São Paulo. Camisa 9. Vai ser substituído pelo jogador. Camisa 19. Substituição.
substituição no time do São Paulo. Camisa 8, camisa 20, deixando o campo para a entrada de camisa 17, camisa 25, substituição em andamento. Substituição no time do São Paulo. Camisa 6, camisa 7, deixando o campo para a entrada de camisa 23, camisa 38. Teremos uma substituição. Senhoras e senhores, pedimos que tomem conta de seus filhos durante a partida.